Próximo domingo é o Dia das Mães, gente. E agora a gente tem uma reportagem especial, porque a rotina de uma mulher que é mãe já é bastante agitada por si só, né? Agora imagine a vida de uma mãe que segue também a carreira militar. Vamos acompanhar a reportagem especial da Daniela Gale sobre o assunto. Fardas, coturnos, bater continência para entrar e para sair. Tudo isso faz parte da rotina de qualquer militar. Mas quando se trata de uma mulher e ainda mais de uma mãe, aí você soma reunião da escola, leva ali, busca lá, tudo isso, é claro, sem prejudicar o desempenho profissional. Essa é a rotina de duas mulheres daqui de Três Lagoas. Damares Barbosa tem 35 anos, é cirurgiã dentista e primeira tenente do Exército Brasileiro, que possui outras 6 militares em Três Lagoas. Nair Santos tem 46 anos, é pedagoga e terceiro sargento do Corpo de Bombeiros. Junto com ela, somente duas outras fazem parte do 5º grupamento da cidade. Apenas Nair é mãe. Em comum, elas têm um amor pela carreira militar e pelos filhos. Damares é mãe de Cecília, que hoje tem 11 anos, e Augusto, de 6. Nair é mãe de Felipe, que tem 13 anos e é autista. Mas, afinal, por que elas escolheram seguir este caminho? Quando eu me tornei militar, eu já era dentista e eu tinha algumas amigas que tinham passado no processo de seleção. Então, o fato também de ser uma coisa que nem toda mulher se propunha a fazer, eu acho que me chamou a atenção e eu acabei fazendo e me tornando militar. Acho uma carreira bonita, admirável. Eu nem sonhava ser bombeira, na verdade eu sonhava ser militar. Eu tenho um irmão que é militar e assim, vi, assim, desde menina, eu achava muito lindo, né, assim, que a gente não conhece a realidade, né, mas eu achava muito lindo, assim, os desfiles, acompanhava. E eu queria realmente entrar para a área militar. Ambas disseram que, apesar de ser minoria entre os homens, não enfrentaram preconceito. Dentro da instituição, sempre fui muito bem respeitada, muito bem acolhida. Não tenho... Já servi em mais de um lugar, então, assim, não tenho nenhuma reclamação a ser feita. Eu estou na corporação já vai fazer 18 anos agora em julho, né? Então, brincadeira sempre tem, né? Mas, assim... A mulher tem conquistado o espaço e nós estamos conseguindo nos adaptar assim, na igualdade. Claro que tudo tem as limitações, tem os acontecimentos, mas assim, hoje assim, nós somos muito respeitadas hoje. Os desafios das duas são muitos, principalmente quando se trata de equilibrar a vida de mãe juntamente com a carreira militar. É a parte mais bonita que eu tenho de contar aqui na corporação, que é como mãe de uma criança especial, numa corporação que, igual eu conversando para todos, assim, é um privilégio eu poder ter esse horário, às vezes diferenciado, horário específico para levar ele para uma terapia, para levar ele para um tratamento, para um acompanhamento escolar, que eu sei que muitas mães não têm essa facilidade, não têm esse privilégio. Eu falo assim que eu tenho sorte porque meus filhos são compreensivos, então muitas das vezes, né, eles acabam ajudando a gente sem nem querer. E eu sempre tive sorte também de chegar em lugares onde eu tinha superiores que compreendiam a necessidade também, porque apesar de trabalhar igual, ocupar o mesmo posto, a gente tem uma responsabilidade aí materna que ela é diferente da responsabilidade paterna, né? Sim. Então, assim, a gente sempre conta com essa compreensão. E eu fui me adaptando aqui, né? A corporação foi me dando esse apoio. Como dizem que mãe é tudo igual e só muda de endereço, as duas sofreram com a romantização da maternidade. Eu acho que a sociedade romantiza demais a maternidade e aí, assim, opinião pessoal, né? E às vezes a gente fica esperando que seja exatamente aquilo ali. O que nos contam é o lado bom e nada é feito só de lado bom. Eu acredito que todas as mulheres sofrem, por mais que as mulheres não queiram admitir, toda mulher sofre, porque toda mulher, assim, ela realmente não imagina o que ela vai passar. E para aquelas que ainda sonham com a carreira militar, mas têm algum receio, estes conselhos são para vocês. Não desistir do sonho, seja ele qual for, e sempre olhar com bons olhos tudo o que está acontecendo.
Desafios você vai ter em qualquer profissão. Todos os sonhos são para ser realizados. E se você tem um sonho, você vai conseguir. Então, não pensa no obstáculo. Pensa na meta, pensa no foco. Pensa no que você deseja. Pensa no que você quer, você vai conseguir.